Bom dia! Vamos começar as nossas aulas! Que delícia! Você limpa a minha casa, eu compro seus pães. Yay! Ok? Legal! Ok. Obrigada. De nada. Seus pães. Ok. Yay! Gostoso, gostoso? Sim? Você pode comprar meus pães? Eu gosto de pães. Se você limpar tudo isso, eu compro esses pães. Ok. Um, dois, três, quatro,
Eu também comprei!